O Botafogo tem até as 7 horas para poder regularizar o Cheche e todos os outros jogadores que estão para chegar e ainda não tiveram ali a sua documentação. Acertada. A gente vai conversar melhor sobre isso aqui no nosso vídeo de hoje, só que antes eu vou te pedir para você se inscrever no nosso canal, ativar o sino das notificações, deixar o seu like, deixar o seu comentário e compartilhar esse vídeo com os Botafoguês que você conhece, porque será é o tema do vídeo do Reserva Negra de hoje. Meu nome é Pedro Barbosa e bora pro vídeo. Os clubes do futebol brasileiro terão apenas até as 7 horas da noite dessa terça-feira para registrar os seus novos contratados. Nessa primeira janela. Correndo contra o tempo, o Botafogo tenta nos bastidores agilizar ao máximo toda a documentação para finalizar o negócio com o Tietchan e também com outros atletas. A preocupação maior do Glorioso nesse momento é em relação ao pouco tempo, já que a contratação do Tietchan envolve uma troca de documentos entre três clubes diferentes. Primeiro, o Atlético Mineiro terá que trabalhar na rescisão do empréstimo junto ao São Paulo para só depois o Tricolor Paulista ceder toda a documentação do atleta e, em definitivo, ao Glorioso que irá comprá-lo. Tudo isso terá que ser registrado na federação até às 7 horas da noite, como a gente disse. E lembrando aqui, não é que o nome do atleta tenha que aparecer até as 7 horas da noite, pode ser que ele apareça depois e pode ser até que apareça amanhã. Mas a documentação que o Botafogo tem toda para registrar o atleta tem que ser enviada corretamente, sem nenhum tipo de erro, até às 7 horas da noite. Se faltar um documento ou se um documento for errado, depois das 7 não dá mais tempo de trocar. Entre as partes, entre o Botafogo, o Tchê -tchê e os clubes, o negócio já está todo acertado. Resta de fato agora saber se essa troca de documentos será feita a tempo do jogador poder atuar nesse primeiro semestre com a camisa do Glorioso. E eu acredito, o Botafogo também está bem otimista que tudo aconteça da melhor forma e bem ágil. A gente vai acompanhar, a gente tá acompanhando aqui freneticamente esse mercado do Botafogo, que tá dando bastante notícia pra gente. Então, pra você não perder nenhuma, não se esquece de se inscrever no nosso canal, ativa o sininho de notificações, deixa o seu like, deixa o seu comentário, compartilha esse vídeo com os botafoguenses que você conhece. Passar no nosso site, você vai ter mais informações, tem também a nossa loja do Reservo e nossas redes sociais. E é basicamente isso. Até o próximo vídeo. Tamo junto, um abraço, valeu!